Diretamente de Esteio, a Associação Brasileira de Hereford e Bradford organizou a Batalha dos Hambúrgueres aqui durante o evento. Eu estou agora com o chefe vencedor, Marcos Levy. Marcos, me conta a tua receita, qual foi o segredo para conseguir vencer essa batalha? A carne. Esse acho que é o grande segredo. A matéria-prima era incrível, de altíssima qualidade. Isso fez toda a diferença na hora de preparar. E a gente hoje busca um estilo de fazer o hambúrguer que vem muito de encontro à mudança de comportamento das pessoas. Então a gente queria muita maciez e muita no nosso blend, né, que fala. Então a gente juntou um pouco de vazio, de maminha e de chorizo e a gordura dessas três carnes. E a gente fez um hambúrguer que é muito simples, 25% de cada um deles. Então se você tem 2 quilos, 500 gramas de cada um, considerando 500 gramas da gordura, você vai ter o hambúrguer. E a gente usa, na hora de levar na grelha, a gente passa uma manteiga clarificada com pimenta para pôr na grelha e vai controlando o sal. Nada mais. Né? Bem autêntico, bem nosso, né? Parece gostoso. Marcos, tu com o prêmio na mão agora da batalha, o que significa para ti como chefe gaúcho participar de um evento tão importante aqui na Expo Inter e que valoriza ainda mais o ingrediente, a carne? Eu acho que primeiro participar da Expo Inter é muito importante. Eu digo que a batalha de hambúrguer não foi uma batalha, foi uma confraternização entre todos. Eu me sinto muito orgulhoso, muito honrado. E o que me deixa mais feliz é que tanto eu como meu sócio Gil Guimarães, lá de Brasília, a gente está abrindo em São Paulo uma hamburgueria chamada Carbon, onde a gente vai estar levando, né, o Hereford e o Bradford para lá. Então, acho que esse é, para nós, o maior orgulho, que a gente já sai antes de inaugurar ganhando um prêmio. Vai apresentar o tempero gaúcho para os outros estados também. Com certeza, a gente tem que valorizar o que é nosso, né? Correto, Marcos. Eu conversei com o Marcos Levy, que foi vencedor da Batalha dos Hambúrgueres da Associação Brasileira de Hereford e Bradford. Aline Merladete para o Portal AgroLink.